Tá sofrendo, não tenho nada. Não vive aqui, dorme aqui mesmo. Calma, são esse mesmo. Não tenho nada. Minha família são esse mesmo. São 16, tudo. 8 meses. Não sei botar pra gente. O caso de Al-Shabaab, não ouviu nada, só ouviu a luta. Conheceu só? Quando passaram, tá a ver no gosto da cajueira. Okay. Ele sentiu fome. Sim, ele não era amigo, sim. De ninguém? De ninguém. Sim. Ismael, né? Sim. I'm not sure if you're a man.